Ô, oh, caboclo, cara de manga. Rapaz, lá na minha cidadezinha, tinha um caboclo lá que plantou um pé de manga. E acaba, menino, que aqui dava folha o ano inteirinho. É, mas não dava nem fulore. Folha dava, mas fulore não. Manga nunca tinha dado. E começou, menina, a pensar com ele que ele ia fazer, ia que tosse. Até que ele resolveu aprumar para a riba desse pé de manga. Trepou, menino, lá no ar do pé de manga lá e ficava lá o dia inteirinho. E ali começou mesmo a amarrar o gato lá em riba. Todo dia de taldinha subia aí lá para as grimpas. Trepava lá e ficava quietinho, gente. Até dava vontade de amarrar o gato. E foi indo. Só amarrava o gato lá. Com 2 anos para frente, que estava fazendo esse exibicionismo, o pé de manga começou a dar fulure, dar fulure. E aqui estou assim dando fulure. Com pouco saiu uma manga de um lado, outra manga do outro. A primeira manga que saiu, menino, só vocês vendo, mas que manga! A manga era a mesma coisa de você ver a cara do caboclo. É manga com cara do caboclo, cara de gente. Eu dou falando com você, depois pra piorar o teimuncado. Estoparam a outra manga caída que tinha dado. É, deu duas. Eles acharam que ia ser três, mas deu só duas que vingou. A outra manga caída no chão, madurinhazinha. Mas tinha um cachorro lá de manhã cedinho chupando nela. E foi esse caboclo, o cara de manga, que topou esse cachorro lá chupando essa manga. De manhã cedinho, daí surgiu mais fake cachorro chupando manga, era o tal do cara de manga, tô falando com você. Aqui na roça acontece tudo, com você pensar, já aconteceu, é, virou história. Agora, nós tem agora a lenda do cara de manga.